Cara, você não enjoa dessa abertura? Não, eu nunca me enjoo dessa abertura. Eu amo a abertura do PlayStation 1. 1 não, PlayStation 1. Bom, seguindo hoje um pedido de um dos nossos queridos inscritos, estou aqui apresentando Road Rash 3D. E, droga, tem um mouse no meio da tela. Que droga, mano. Por que que eu não tirei isso quando eu tava gravando? Enfim, aí temos motoqueiros malucos nas estradas, degladiando para chegar em primeiro lugar nessa disputa com suas motos e seus estilos rock and roll e fazendo barbeiragens pelas ruas e cabelos loiros tingidos com água oxigenada, empinando, chamando no grau, altas japas aí estilosas, Globo da Morte, nunchakus. Só Road Rash 3D reúne todos esses elementos, inclusive a polícia que explode sua moto com um tiro de Magnum 44. Bom, Road Rash 3D é um clássico por todos esses qualidades. Bom, vamos ao Big Game aqui, que é a parte mais legal do jogo. Vou escrever meu nome. Meu nome é Cobre, o símbolo do cobre na tabela periódica. Agora eu vou escolher uma moto aqui. Vocês podem perceber que essa gameplay não teve cortes nem cheats pela quantidade de créditos que eu tenho. Créditos não, cash, grana, dinheiro. Bom, agora estou em dúvida escolhendo minha moto aqui. Eu quero fazer gameplay com todas as motos porque é legal, sabe? Essas motos são da hora. Eu já vou começar roubado porque eu vou começar com uma moto de um nível acima do qual meus adversários estão, porque eu tô destreinado. Fala uma cara que eu não jogo esse jogo aqui. Eu quero jogar esse jogo aqui e eu quero vencer agora no vídeo da gameplay. Como vocês podem observar, a emulação perfeita aí. A moto quase não ficou transparente. Vamos aí avançando pelo jogo. Eu tô aqui me acostumando aqui com os controles novamente. E essa porra derrapa, mano. Nossa, velho. Quase, nossa, quase de novo. Vixe Maria. Bom, mas vamos aí então, continuando agora, mantendo foco aqui na pista aqui, tomando cuidado para não derrapar. Olha o caminhão, olha os cones, meu Deus do céu, como você é uma navalha! Bom, prosseguindo aqui com minhas atividades aqui, vamos continuando na pista, sempre olhando em frente. Olha um pedestre, quase que eu peguei esse filho da mãe. Bom, mas então, meus objetivos pessoais aqui para com o jogo são atropelar pedestres, passar em cima de alguns carros, acertar objetos quebráveis, sabe? Para mostrar. Eita porra. Acho que devia prestar mais atenção na pista, né? Acertei esses cigarros que ficam de pé no canto da pista, que eu não sei qual é a função deles. Eu acho que é para jogar o toco do cigarro quando a pessoa acaba de fumar. Bom. Prosseguindo nessa, faltava eu perder aqui, tá no com a moto, que é nível acima da moto de todo mundo perder. Isso ia demonstrar que eu sou um cara muito ruim, mas eu não sou tão ruim assim. Agora eu vou me concentrar aqui na gameplay aqui, usar todas as minhas habilidades. Olha só, mais um motoqueiro idiota, eu queria socar ele, mas a moto dele é muito fraca, ele não consegue me acompanhar, ficar do meu lado pra mim poder socá-lo. É bom, ó, o carro buzinando aí. Nossa, quase peguei esse. Agora esse pego. Atropelar as pessoas é bem divertido nesse jogo. Olha, quase. Meu Deus! Nossa, esse bagulho derrapa, mano. Essa moto derrapa à toa, cara. Se dá um toquinho pro lado, a bicha derrapa. Nunca vi uma moto com aderência tão ruim, cara. Bom, outro pedestre. Essa vez ele não deu gritinho de pena. Bom, agora vamos aqui nos concentrando na paisagem montanhosa aí, ó. Você vê que tem uma qualidade da hora, né? Esse 3D aqui do Road Rash aqui, que ele é. Eu acho que é um dos Road Rash mais bonitos que tem, cara. Porque depois saiu o Jailbreak depois desse daqui. Mas o Jailbreak ele não era tão bonito assim, não. Eu não acho, não. Você vê quando ele dá o pulão, que da hora que foi, ele. Ele comemora o uhu, qualquer coisa, tá ligado? Se ele derruba o inimigo, é uhu. Se ele pula em cima do carro, é uhu. É tudo que ele faz é uhu. Bom, então agora ó, já tá aparecendo lá que falta poucos metros para acabar, para mim conseguir chegar aqui em primeiro aqui. Eu vou ganhar minha primeira corrida bem roubada com essa moto aqui. Nas próximas gameplays eu pretendo correr com as motos inferiores. Eu tô só dando um peguinho aqui para
pra pegar, pra me acostumar de novo. E já cheguei. E bom, e aí vai ter mais batalha, de novo. E depois vai ter mais batalha, lógico, porque eu vou andar com as motos mais inferior, vou andar junto com os caras, né? Porque, convenhamos, essa aqui foi roubada pra cacete, né? E sempre que a gente vence, aí tem um videozinho aí no final. Eu nunca entendi esse vídeo, porque parece que o cara cai debaixo do caminhão e depois se levanta com a moto do nada. Esse vídeo de vitória não faz sentido.